É isso mesmo, João Vitor. No sul de Minas, moradores de Santa Rita do Sapucaí, Pouso Alegre e outros municípios no entorno estão preocupados com a instalação de pedágio na rodovia que liga e dá acesso a essas cidades. E as obras para a construção da praça de pedágio no trecho da BR-459 em Santa Rita do Sapucaí já começaram. A tarifa, quando estiver em funcionamento, será de R$ 8,32 por eixo. Outras duas praças também serão construídas na rodovia, em Caldas e em Congaial. Todas elas terão o mesmo valor. A construção da praça é feita pela concessionária EPR Sul de Minas, que assumiu a administração da rodovia em março deste ano. A empresa tem até 9 meses para preparação e início do funcionamento do pedágio. Os motoristas e empresários que utilizam a rodovia com frequência já se preocupam com o impacto no bolso quando a tarifa de R$ 8,32 por eixo aí começar a ser cobrada. Em audiência pública na Câmara Municipal de Santa Rita do Sapucaí, o presidente da Coperrita, Lucas Moreira, demonstrou preocupação com o impacto econômico e prevê altos gastos de R$ 30 mil por mês. Gente, vocês vão quebrar a cooperativa. Isso aí vai ser impactado de imediato. A Coperrita já analisa bem. A Coperrita, a frota dela é em torno mais ou menos de 60 veículos. Diariamente, pelo menos 30, 40 se movimentam naquela direção do pedágio. Agora, a quantidade de transportadoras que entram aqui diariamente, pegando leite, levando leite, pegando produtos lá, trazendo grãos, levando grãos. Agora, olha bem, nós vamos utilizar aqui 20 quilômetros de rodovia e tem um encargo enorme para a nossa cooperativa e para o povo de Santa Rita, de um modo geral, das indústrias aqui também. Muito grande, e nós não temos como repassar isso aí. Como nós vamos repassar com os concorrentes que estão aí, as multinacionais, tudo em frente de nós? Não tem como concorrer. Então, eu vejo isso aí um problema muito complicado para a Coperrita. Isso aí afeta financeiramente muito ela. O representante da transportadora Novo Vale, o Neto Seda, ele também reagiu à proposta de R$ 8,32 por eixo. É muito salgado o valor que a gente paga por eixo. Somos uma empresa de pequeno, médio porte, que hoje, para a praça de pedágio, a gente vai passar diariamente 10 veículos indo e voltando por dia, né? Daria para nós aqui um valor de R$ 630 por dia. É R$ 19 mil por mês a ser pago, sem ver esse retorno para a empresa ou para a cidade, né? Ao portal G1 Sul de Minas, a concessionária que vai administrar o pedágio informou que todas as ações, obras e serviços a serem implementados pela concessionária obedecem às regras estabelecidas no contrato de concessão. A nota também ressalta que a EPR Sul de Minas irá investir cerca de 4 bilhões e meio, em terceiras faixas, acostamento, melhorias de acessos e adequações de pontes e viadutos, além de atendimento 24 horas aos usuários. A inclusão de novas obras no objeto contratual precisa ser analisada em conjunto pela concessionária e também pelo poder concedente.